Fala, meu povo, beleza? Tudo jóia? Galera, é o seguinte, hoje eu vou estar gravando um videozinho aqui mostrando pra vocês como colocar, né, esse aparelho aqui, ó. No caso aqui é um aparelho do Siena, né, Gran Siena da Fiat. Reparem que ele não tem Bluetooth e nem pendrive, tá? Vou ensinar uma forma para que vocês possam colocar ele para pegar Bluetooth e também pegar pendrive aí. Desde já vou adiantar para vocês que é uma coisa que vai ter que alterar um pouquinho algumas coisas na instalação aí, mas é coisinha simples também, tá? Enfim, vocês vão ver no decorrer do vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Bom, galera, tá aqui, ó, o painel do Gran Siena. Vocês podem ver aí, Fiat. Então, galera, o que acontece? Esse carro, quando o proprietário comprou ele já tinha um aparelhozinho do bem simples aí. O dono pegou o original, né, com o ex-dono, o atual pegou com o ex, e tá fora. Aí o que acontece? Mais uma dica aqui muito legal, importante para vocês. Se você quer trocar, tirar o aparelho que não é original e colocar o original, e tem essa travinha aqui, ó, ela não sai puxando, tá, galera? Reparem, já tirei um aqui, ó. Aqui tem um local que vai um parafuso. Ela é bem encaixadinha dessa forma aqui, ó. E parafusada lá, ó, tá vendo? Então ela não sai puxando. Se você for puxar aí, ela vai quebrar, viu? No tirar aqui, eu acabei deixando o parafuso cair aqui dentro. Não tem como pegar, né? Mas, enfim. Vou mostrar pra vocês aqui como tirar, ó. Tá aqui no canto, ó, e o parafuso, ele tá no sentido assim, ó, de lá pra cá. Não sei se eu vou conseguir tirar com uma mão só, mas eu vou tentar, ó. Reparem que esse lado tá preso ainda, ó, o lado esquerdo aqui, ó. Vou tentar tirar aqui, depois eu volto aí. Eu consegui uma forma aqui, ó, com uma mão só. A chave aí, ó. Tentando tirar. Reparem que já tá saindo ali, ó. É muito ruim para girar aqui para conseguir tirar, mas aos poucos vai dar certo aí, ó. Isso é importante, galera, porque é o seguinte: se você for fazer de um cliente aí, não se atentar a esse detalhe, você vai acabar quebrando o painel do carro, viu? Acho que tá quase saindo. É porque é ruim mesmo para tirar, né? Aí, ó, saiu, tá vendo? Forcei um pouquinho, acabou saindo. E tá aqui o parafuso, ó. Tentar pegar ele sem deixar cair. Aqui. Tá aí, consegui tirar um parafusinho bem pequeno. Como vocês podem ver aí, ó. Bem pequenininho. Ele fica aqui, ó. Tá vendo? Dois, um de cada lado. Galera, o jeito é esse aqui, tá? Reparem que aqui tem uma plaquinha, né, de áudio. Pega Bluetooth, cartão, inclusive também USB. Já fiz a instalação aqui, ó. Vão ser usados 5 fios, né? Positivo e negativo, como tá aqui. E aqui seriam 2 positivos e um negativo, né? Do sinal de áudio aí. Já fiz um buraco também aqui, ó, no painel do carro. Vou tentar mostrar lá, ó, tá vendo? Vou encaixar ela lá, passar a fiação por dentro, né? Essa fiação vai passar por dentro do painel e vai sair aqui, ó. Vai sair aqui, vai ser emendado nesses 3 fios aí, ó, tá? Deixar no detalhe aí para que vocês possam ver, ó. Seria o segundo pininho da terceira fila aí, né? Primeiro, segundo, aliás, segundo, terceiro e quarto, ó.
segundo, terceiro e quarto. É importante lembrar a ordem aqui, ó. Marrom seria um positivo, azul seria outro positivo. Na verdade o marrom é um negativo, tá? E o verde e o azul são outros positivos aí, ó. Simples assim. Vou passar aqui e tentar mostrar pra vocês aí. Tá aí, galera, já coloquei um parafuso. Vou colocar o outro aqui, ó. São parafusos bem pequenos mesmo, né? Tô com a mão só aqui, mas vou tentar mostrar colocando. Aí boto ele na ponta da chave, né? Não precisa nem acolchar tanto. Como é uma plaquinha leve e bem pequena aí, nem precisa acolchar tanto. O chicote já saiu aqui, ó. Vou fazer as emendas e as outras ligações agora para que vocês possam ver. Seguinte, galera, estamos de volta. Fiz a emenda aqui, ó, tá? Fios azul com azul, marrom com marrom, verde com verde. Ah, por que não faz direto nos pinos? É porque é o seguinte, é um negócio meio complicado de soldar sem estragar. E é o seguinte, esse aparelho, ele já tinha sido feito esse sistema e no tirar foi cortado aqui. Como o fio tava grande, eu acabei decidindo não fazer outra solda, né? Para não correr o risco de estragar alguma coisa aqui, ó. E a princípio também tá bem feito, não tá soltando. Enfim, fiz a emenda aqui bem feita, isolei, vou isolar direitinho todos juntos depois. E aqui no chicote do carro, né, já descasquei aqui o fio que é o positivo aí, e vou emendar aqui, ó. Aqui nesse caso, como não mostrei antes aí, o branco é o positivo e o preto é o negativo, tá? Vai ser feita a emenda aí, ó. Tá aqui o vermelho e o preto ali atrás, ó. Vou tirar a fita dele e isolar direitinho aí. Assim que eu fizer todo esse procedimento, eu vou voltar com as filmagens aí para mostrar. Tá aí, galera, instalação finalizada, tá? Tá aqui, ó. Isolei tudo direitinho para que não corresse risco nenhum. Coloquei a antena no local, ó, tudo certinho. Já tô aqui com o meu celular pra gente fazer um teste, né? Tá aqui a minha plaquinha já ligada também aí. Agora eu vou colocar, encaixar no seu devido lugar o aparelho aqui, ó. Tá aí, ó, encaixado. Painel perfeitamente aí, ó. Perfeitinho, sem nenhuma avaria, sem nada de errado, tá vendo? Tudo tranquilo aí. Funcionando, ó. Vou estar colocando aqui, ó, no auxiliar. A plaquinha vai estar ligada aqui, ó. Já tá ligada. Vou estar conectando o celular aqui agora e colocar aí pra tocar. Tá aí, ó. Vou colocar uma música sem direitos autorais por conta do YouTube aí, né? E pra deixar tocando. Vai esperar um minutinho, não sei porquê, eu acho que é o celular que tá bem velhinho já, já demora um pouquinho e também tô longe do roteador, ó. Vou aumentar o volume aqui, tá topado, ó. O celular aqui, ó, e a plaquinha tá aqui, ó. Tá vendo aí? Funcionando tudo certinho. Meu celular acabou saindo do YouTube aqui, mas deu pra ver aí.
Tá aí, bora botar as músicas que minha mãe curte mesmo. Anúncio, ó galera, pra vocês verem que não é truque, ó. Anúncio. Pulei o anúncio aí, ó. Agora não dá mais, não vou voltar atrás. Deus. Porque sofro tanto, só tem alegria na hora que canto, que já não consigo conter a paixão. E 3 pessoas de uma... Então galera, enfim, vocês viram aí, tá travando um pouco por conta que tá longe do mesma roteador. família foram assassinadas no interior de Goiás. Mas vocês viram aí que tá funcionando tudo certinho, ó. A plaquinha vai ficar num lugar aí, num local aí onde ninguém vê, ó. Você fecha aí direitinho, coloca o pendrive, fecha. Eu nem vou testar com o pendrive porque já saiu o áudio aqui, então é sinal de que tá funcionando. Reparem que chegou notificação aí, ó, e o som saiu nas portas aí. Enfim, esse foi mais um vídeo com o intuito de ajudar vocês aí. Espero que vocês também me ajudem, né? Como? Deixa o seu like, se inscreva no canal, é de extrema importância, galera. Deixa o like aí e se inscreva no canal, tá? Valeu, espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Fiquem com Deus, aquele abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.